Cidade maravilhosa, cheia de cantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. O que está acontecendo? Vou botar placa de venda nesta casa, do contrário terei que abandonar a mulher que eu amava, foi embora, e nesta casa não consigo mais morar. De que vale uma casa assim tão grande, sem o carinho de uma mulher amada? Para muitos ela pode valer tudo, mas para mim ela já não vale nada. Ô, sou Rafael, tira essa música, fazendo favor. Tira essa música, fazendo favor. Quem é que mandou colocar? Eu coloquei uma trajetória. Ô, meu filho, tira a música. Eu coloquei um negócio de carnaval aqui para brincar o carnaval, que nós estamos na versa do carnaval. Vocês me colocam uma música dessa. Quem é que mandou colocar essa música? Jorginho do Mexidinho? O senhor está mandando aqui no programa agora também, seu João Magalhães? O senhor está mandando aqui agora, seu João Magalhães? Aí eu estou colocando uma música de carnaval para levantar o astral do povo caratinguês. Você vem com uma música desgraçada, uma música de zona boêmia, é assim, rapaz? Uma música de corno, rapaz? Que desgraça é essa, rapaz? Quem é que mandou você colocar essa peça, essa música, rapaz? Eu estou aqui no astral danado dentro dessa música. Música de negro. Para que você está ficando doido, meu filho? Ô, patrão, você notou? A mulher que eu amava foi embora. Ah, minha nossa senhora. Ô, patrão, olha a minha pegada. Eu tô hoje, assim, naquela pegada, assim, daquele homem apaixonado. Olha, você arruma um desgraçado de óculos fake. Esse óculos é um verdadeiro óculos mesmo, daqueles caras mesmo, que a mulher trai ele mesmo, que arranja o mete chifre na cabeça dele. Eu tô na boca. Vai sentar no seu lugar. Você já meteu o bico onde você não era chamado? Ô, Rafa, você tá me ajudando. Você tem que me ajudar aí, Rafa. Você deixar... Eu tô aqui no carnaval, rapaz, aqui na boa, aqui, cidade maravilhosa, tá todo mundo no pique, e aí, ó, pique da Globo e da TV Semana, o bichidinho, você tá bem, rapaz? Essa mulher tá indo embora? Foi embora? Foi, no carnaval tem muitas que vão, hein? Tem muitos que vão também, hein? Essa arranja briga pra caçar um, ó. Na verdade, vou falar com você a verdade. É. Na verdade, eu tô achando que ela foi fazer as unhas. Ah, fazer a manicure? Foi. Você tá fudido mesmo. Pô, arrancar esse óculos, esse chapéu seu, que não vai perder o par de chifre, não. Muito bem, seu Jorge, mas vamos esquecer esse trem. Seu Jorge Magalhães, como sempre, nesse programa tem que ter cacete, porque tem reclamação de pessoal da rua. É, e tem muita. E tem aí, já que eu tava falando em carnaval, eu preparei todo, você viu que eu nem blazer eu coloquei, ó, vim todo preparado pro carnaval, porque eu vou mostrar uma matéria, né, do meu amigo Edra aí, com a dona Elzia Murim, que vai ser homenageada lá no carnaval do meu amigo Edra Amaral, né, vou mostrar também o pessoal que vai fazer o carna-rock também aqui no Coreto, vou mostrar também a preparação da Polícia Militar para esse período de carnaval, que vai ser mais um Raul Soares que aqui, né, aqui não tem, né? Então, vou mostrar também. E no final do programa, infelizmente, eu vou mostrar uma matéria, seu Jorge Magalhães, dos absurdos. Quando a gente fala que aqui em Caratinga precisa urgentemente de ter uma unidade de saúde de emergência que atenda de forma efetiva, com toda a qualidade, os usuários, as pessoas que estão doentes. As pessoas assim, ah, você tá nem querendo demais. Jorginho, uma menina de 18 anos, 18 aninhos, na flor da idade, na hora de curtir a vida, chega aqui no pronto-socorro, eu não sei o que aconteceu que a menina veio a falecer, 18 aninhos. Eu vou mostrar essa matéria no final do programa, tá certo? Eu já vou comentar aqui no programa algumas coisas, tipo assim, a dona Dilma, nós precisamos matar um mosquito antes dele nascer, seu Jorge Magalhães.
É, dona Dilma. Cala a boca, Magda! Muito bem, seu Jorge Magalhães. Eu tenho também... seu Jorge Magalhães. Agora, tem o plantio de árvore, né, que nós vamos mostrar. Vou mostrar como exemplo de ser seguido. Mas não deveria ser assim, né? A gente vê tantas ONG aí como aquela do Salgado lá, do Sebastião Salgado, que plantando 2, 3 milhões de muda, aqui estão plantando 350 e chamou a imprensa toda para mostrar. E nós mostramos, porque quem sabe sirva de exemplo. Vou mostrar mais no final do programa. Muito bem, Sr. Jorge Magalhães, vou começar esse programa dando umas cacetadas, né? Porque o pessoal fala, essa cidade é buraco puro, essa cidade está uma vergonha, está uma sujeira danada hoje. Eu passei lá perto da sua rua, hein? E eu fiquei com vergonha por você, viu? Fiquei vergonha para você, meu amigo JR que mora ali também, e outros moradores ali que moram ali, tem um menino da oficina lá, não sei como é que está pintando o carro, que é poeirão que está ali. Hoje eu vi lá descendo um poeirão danado, falei, coitado do mexidinho, não pode nem lavar a casa. Mas não é só você não, seu Jorge Magalhães, o pessoal da Francisco Vito de Assis também está assim, o pessoal lá da Sebastiana Maria de Jesus também está assim, e outros mais em Caratinga. Cidade realmente está muito suja, está cheia de buraco, está cheia de entulho, está cheia de mato. Põe a tela a matéria que nós fizemos aí com o pessoal aí desse monte de rua que eu falei. Põe a tela! Nós estamos na rua Sebastiana Maria de Jesus, no entroncamento entre os bairros de Moeiro e Nossa Senhora Aparecida. Aqui neste local, há muitos e muitos meses, há este buraco que está aqui logo atrás, que parece uma cratera. Os moradores reclamam que o local é de alto risco e nesta área já caíram pessoas, já caíram carros, e em virtude disso eles solicitam uma providência por parte da Secretaria Municipal de Obras da Prefeitura de Caratinga. Ainda relacionado ao bairro Aparecida, um pouco mais abaixo, na rua Professor Olinto, também constatamos, né, no trecho que a gente está mostrando agora, que há também inúmeros buracos. Na rua está completamente esburacada e no local há também reclamações de moradores no sentido de se buscar uma solução para essa questão. Cobram das autoridades, em particular da Prefeitura, né, da Secretaria de Obras, que tomem atitude para solucionar esse problema no local. E a gente percorrendo aí não só as ruas aqui desses bairros de Moeiro e Aparecida, mas também de outras localidades, nós estivemos no bairro Esplanada, mais precisamente na rua Francisco Vitor de Assis, local também conhecido como Rua dos Cavacos. Nesse local, né, há muitos buracos também, né, problema crônico, já mostramos a situação no local por várias e várias vezes e há reclamação constante dos moradores no sentido de se buscar uma solução, né? Há poeira acumulada e neste buraco existente já houve queda, né, de motociclista, de ciclista e veículos, inclusive, correndo risco de atropelar alguma pessoa, até mesmo se envolver em acidente, em razão da situação enfrentada pelos moradores neste local específico da Rua dos Cavacos, repito, do bairro Esplanada. Nossa reportagem conversou com os moradores do local e trouxeram um pouco mais de detalhes e informações sobre como está sendo o dia a dia nessa área e como está sendo conviver com esses problemas. Vamos ver? A situação aqui está lamentável. O pessoal passa aqui, fala que está pior do que as roças que estão morando. Infelizmente, o prefeito abandonou nós mesmo aqui nesse canto. Tem nem jeito de limpar as casas mais, está poeira pura. O pessoal passa, todo mundo reclamando. Buraco, não precisa nem falar no buraco, todo mundo está vendo um buraco muito grande no meio da rua. Perigoso, né? Tá a ponto de fechar a rua, quase fechar na rua já. Poeira, quando é poeira é barro. Minha garagem nós nem estamos lavando mais não, porque não tem jeito não. A água da Copasa está muito cara, está judiando o povo. E não tem como se fazer faxina nas casas também não. Não para limpo? Para limpo não. Tem a dizer que isso aqui é uma pouca vergonha, olha o asfalto que eles fizeram na rua. Dizer que fizeram asfalto, isso é uma pouca vergonha, isso é poeira, isso é barro, isso é tudo dando esse trem aqui. Ó. Isso aqui, até o ônibus tá agarrando aqui no meio da rua esses dias para trás, naquele buraco que fizeram ali. A Copasa veio cá, fez um buraco ali e tampou. A prefeitura veio cá e fez um buraco ali, deixou com a porcaria lá. Ó. Então é isso aí, ó. Olha como é que está de poeira, como é que está de terra. Que você lava um carro, você coloca o carro aqui com 3 minutos, você pode vir cá e passar a mão, que risca tudo. Então não tem como, e é gente doente, menino doente aqui, ó. Essa casa mesmo que eu moro aqui. Ah, tem um senhor aqui dentro que dieta, ele leva para o hospital aqui por cima, já tem um, que foi para o hospital também esses dias por causa disso, e essa pouca vergonha aí. E o pessoal caçando dinheiro emprestado, pegando dinheiro emprestado para fazer, diz que vai fazer. Cadê? Fui passar ali, meu pai mandou comprar uma verdura, aí na hora que eu fui passar ali, eu caí lá e tropecei em cima da pedra e bati o olho ali no buraco. Aí foi esse, assim eu machuquei, falou, mãe, machuquei. Aí foi lá, outro, aí, um dia ali,
O meu colega passou, ele caiu, ele relou aqui, ó. É, na Francisco Vitor de Assis, em determinados lugares onde passou a rede pluvial, em função de ser um terreno muito úmido, né, houve um recalque muito profundo. Então, de maneira que agora, com essa estiagem, a gente já vai lá, já vai pedir para a empreiteira fazer a recomposição e penso que no final dessa semana a gente já consegue asfaltar todo aqueles buracos e entregar a obra para a população. Chuva muito forte, né? E lá também tem uma boca de lobo que não foi possível ser feita em função de uma rede da Copasa que passa mais ou menos no mesmo nível. Nós vamos estudar uma maneira de executar essa boca de lobo, né? Que vai captar uma água, tanto de chuva quanto quando o morador lava um quintal ou lava um carro. Então tá fazendo aquele transtorno ali. Então, de maneira que nós estamos buscando uma solução, até já temos uma ideia e brevemente nós iremos resolver aquela situação e a população realmente receber a obra que foi proposta no início. Agora, com relação à operação tapa-buraco na cidade, né? A gente pede à população que tenha paciência, né? Que nós já iniciamos a operação tapa-buraco, mas de maneira que a gente não consegue executar tudo ao mesmo tempo, né? Mas de forma que já foi comprado o material, a emulsão, já tem a brita, pó de pedra, já começamos a usinar. E vamos priorizar aonde passa a linha de ônibus, onde passa o centro da cidade, onde tem mais trânsito. Mas de maneira que nós vamos trabalhar com muita dedicação e penso que dentro de no máximo 15 a 20 dias a gente tenha feito essa operação tapa-buraco, pelo menos, se não 100%, mas em torno de 80% a 90%. Muito bem, Sr. Jorge Magalhães. Sr. Jorge Magalhães. Eu estava vendo, até que aquele buraco ali da Sebastiana Maria de Jesus é uma coisa que prejudica, mas né, que tem que ser feito porque as pessoas pagam imposto, merece ter a rua sempre em ordem. Mas a da Francisco Vitor de Assis é um poeirão, Sr. Jorge Magalhães. Buraco, poeira, lama. Como disse a senhora lá, não pode nem aguar a rua porque a água da Copasa está muito cara, depois não aguenta pagar. O garoto que foi passar de bicicleta, Sr. Jorge Magalhães, e bateu com a bicicleta no buraco, tomou um tombo, machucou aqui, ó, e podia ser pior. Ciclista, motociclista, poeira, mato, buraco. Sr. Zé Mugano, o senhor está falando aí na reportagem que está esperando parar de chover, já parou, Sr. Zé. Está na hora de vocês dar uma geral na cidade, está passa buracada, Sr. Zé. Não é, Sr. Jorge Magalhães? Olha, Carraro, é triste, às vezes fica até, pensa que a gente está aqui até como chato, mas não é. A nossa cidade está toda desorganizada, está suja, igual você falou, é lixo, é mato, é buraco, é entulhos, é impressionante, é galhos de árvores que caem, fica semanas e mais semanas, não são recolhidos. Mas não estão sendo chato não, Sr. Jorge Magalhães, e o povo também não está sendo chato não. Não tem o tal do IPTU, Sr. Jorge Magalhães, não tem o tal do IPVA... São impostos que deveriam ser canalizados, né? Em função da população que está sofrendo. Porque aqui no centro tem um buraco, você vai ali e passa uma massinha de asfalto frio, que aliás eu não sei por que até hoje Caratinga fica tampando esses buracos das ruas que tem asfalto com esse asfalto frio, porque isso é igual rapadura que você coloca lá na chuva com pouco tempo, derrete tudo. Coloca hoje, choveu, amanhã já tem um buraco de novo, então não adianta ficar tampando buraco toda semana, é dinheiro que está sendo jogado fora. Eu não sei por que não arrumaram ainda uma danada de uma usina de asfalto quente, pelo menos faz o serviço direito. Eu não sei que acontece em Caratinga, que parece que aqui a gente tá sempre tem que reclamar. Porque, você viu um cidadão falando? Pegou dinheiro emprestado, cadê a obra? Pois é, Sr. Zé Mugão, para de blá blá blá, Sr. Zé Mugão. Vai lá e resolve, só porque vocês têm 3 milhões e meio agora de dinheiro do BDMG. Tem mais o dinheiro do IPTU, não sei o quê. Canaliza esses recursos para atender essa população, para dentro da periferia. A Francisco Vitor de Assis vira e mexe, o pessoal está reclamando. Na Sebastião Maria de Jesus é a mesma coisa, lá no Monte Livre é a mesma coisa. Não sei lá mais aonde, lá no Anapa é a mesma coisa. Até quando? Esse ano, gente, pelo menos é ano da eleição. Faz alguma coisa para fazer com que o povo... Opa, o prefeito começou a trabalhar. O prefeito acordou. O prefeito é a equipe dele, porque na verdade, né? O senhor Zé Bugão, o senhor é que é responsável por esse setor.
Até acho que o prefeito não tem que estar olhando que tem um buraquinho aqui, outro buraquinho ali, não. Quem tem que olhar é o senhor e a sua equipe, que tem que ir lá e resolver. Chega de blá, blá, blá. O povo está cansado de blá, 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 seu Jorge Magalhães. É blá, blá, blá para cá, blá, blá. Chega, quer ação, quer que resolve o problema. Lá é poeira, acaba com poeira. Tem o barro, acaba com o barro. Tem buraco, tapa o buraco. É assim que o povo quer, seu Jorge Magalhães. Não é esse negócio de, ah, nós estamos esperando, vamos chamar empreiteiros, não vai resolver nada, nem, blá, blá, blá. Isso não resolve nada, seu Mugango. Não resolve, depois vocês não querem que eu venha aqui no programa e mesmo o cacete tem que meter o cacete. A sua rua, seu Jorge Magalhães, eu fiquei com dó, eu passei hoje para ir lá no, levar minha menina lá na faculdade, eu passei quando desceu um carro, um poeirão, nossa, seu Jorge, tem razão. A rua do cara, você não sabe se é poeira, se é barro, se é lixo, se é, o que é a rua ali, Zé Maria Fernandes. Ué, mas não é possível que não tenha um caminhão para lavar a rua, pelo menos, não? No outro comentário que eu vou falar aquela obra da Copasa. Ô, obra, vai ser obra de grande e não acaba nunca? É, seu Jorge Magalhães, fala alguma coisa, desgraçado. O senhor já me ferrava no início do programa? Pois é, Carraro, eu concordo com você. A população já não aguenta mais. E outra coisa, não adianta querer falar a crise, não. Isso não tem nada a ver com crise, não. Ah, tá para buraco a crise, não? Isso é receita do município. Estão agora iniciando a tapar os buracos aí agora aí, com asfalto frio. Quando o buraco não é assim, para baixo, eles colocam um murundu lá de asfalto frio, o troço fica para cima. Quer dizer, não mudou nada, fica o piso da cidade, fica ruim do mesmo jeito. E como você disse, nas primeiras chuvas, esse dinheiro vai ser jogado fora, vai perder. E derrete, igual rapadura na chuva. Será que é a única cidade, gente, aqui, que a gente não pode fazer o piso da cidade de forma correta, fazer direito? Vamos fazer direito, vamos gastar o dinheiro público de forma correta. Não engana a gente, não tem como enganar. Agora nós estamos... Chega de blá, blá, blá. A gente não está sendo enganado, não, Carraro. Nós estamos engolindo goela abaixo. É. Mas enganado a gente não está sendo, não. Então tá certo, Jorge Magalhães. Daqui a pouco a gente volta. Mas com certos buracos, José Mugambo.